E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F15E Striker, F15E Striker, videozinho rapidinho, pessoal. Rapidinho é o seguinte, né? Essa maquinona que vocês estão vendo aqui na tela é a GBU 54 versão B. GBU 54 versão B. Essa versão aqui no DCS, a gente usa ela tanto na configuração de GPS quanto de laser. É aquela bomba multi-uma utilidade, né? Vamos usar ela no sistema de referência de grade militar, que é o que está no título aí, MGRS. A tradução do Google é sistema de referência de grade militar. É aquelas coordenadas de um monte de dígitos, deixa eu ver, eu acho que são 10, isso. MGRS é uma coordenada mais precisa. Eu gosto de usar ela mais para GPS, então eu vou testar esse armamento aqui, que pode ser usado como GPS, numas coordenadas MGRS, que é o sistema de referência de grade militar. Tecnicamente o vídeo era para ser curtinho, mas segue bem que, né, pessoal? Aqui não é vídeo de short, não. Então a gente tem que dar uma esticadinha nele. Tanto é que, pera aí, deixa eu mostrar um negocinho para vocês. Pera aí. Onde que tá? Onde que tá? Onde que tá? Onde que tá? Ah, aqui. Esse canal aqui que está na tela aqui, que vocês podem ver aí, é só acessar aí. Esse YouTube aqui, tecnicamente, ele mostra os vídeos do F-15E Striker de todas as atualizações que eles estão soltando. Qualquer coisinha que eles mudam, ele posta esses vídeos aqui. O vídeo dele é curtinho, tanto é que o vídeo dele. Olha lá, eu falei que era uma coisa. Quer dizer, o vídeo dele não é curto, não, pessoal. É uns 15 minutos. Só que a informação em si é curta. Então, eu sugiro que vocês vejam o vídeo dele, porque tem mais coisa lá. Mas o básico do básico é esse aqui, ó. Quer ver? Na última atualização, espero que esse vídeo não esteja muito atrasado. A data de hoje é 13 do 3. Ih, gostei não. Grade MGRS. A última atualização, que data que é essa aqui? Foi a versão. Qual? Ah, é a última, de 22 de fevereiro. Eu vou ver se eu consigo postar esse vídeo antes de colocar uma atualização. É uma coisa simples e ao mesmo tempo útil. Então eu vou usar. Vocês dão uma olhada no vídeo dele aqui. Pra vocês terem mais informação que se quiser, mas eu vou mostrar do jeito que eu vou lançar. Pera aí. Tecnicamente é uma coisa simples, mas é muito útil. Pera aí. Eu já tenho uma missão pré-configurada aqui, que eu estava fazendo os testes, porque eu estava quebrando a cabeça, porque ninguém mostrou o que eu queria. Ele só mostrava introduzindo as coordenadas, mas não mostrava usando o armamento. Aí eu tentei usar de um jeito, não deu. Falei, opa, tem alguma coisa errada, então vou ter de mudar. Pera aí, deixa eu carregar a missão aqui. Naquele esquema, pessoal, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar o dislike, mas o principal. Por favor, compartilhe esse vídeo, pessoal. E mais ainda, é novo aqui? Acesse a descrição do vídeo aí, que você vai chegar lá no meu canal. Tem umas playlists lá de algumas aeronaves do DCS World. Acesse a descrição do vídeo aí, naquele esquema. Let's fly! Vamos voar! Beleza, bora lá. Pera aí, deixa eu só carregar aqui, pessoal. Deixa eu só configurar um negocinho rapidinho aqui, pessoal. Pera aí, mostrar outro negócio pra vocês ali. Pera aí, coisa rápida. Deixa eu deixar ele pronto aqui, quando eu voltar. Beleza. Beleza, deixa eu mostrar lá no mapa F10.
Beleza, F10, beleza. Deixa eu só mostrar aqui. É, eu tenho uma rota aqui, a minha rota de navegação é essa aqui, ó. E ponte 1, E ponte 2, 3, 4, 5. Da minha rota de navegação tem 5 E ponte. O alvo tá logo aqui pertinho. É ele aqui, ó. O alvo vai ser um alvo conhecido nosso, pessoal. Eu gosto desse alvo porque é mais fácil para nós. Se você olhar aqui à esquerda, não, melhor, deixa eu fazer outra coisa, é Alt mais, quase que eu esqueci, pera aí. Ih, como é que tira isso aqui, pessoal? Copy, sai, sai, aqui, ó, beleza. É, deixa eu ver se as coordenadas é a mesma que eu tinha. Eu peguei essas coordenadas aqui, M, G, R, S. É, a grade aqui é 11SPV. A grade é 11SPV. Esses números aqui não tá, deixa eu ver. A elevação bateu. É, no meu aqui não tá 100% não, mas tudo bem. E é só para você entender. Essas são as coordenadas em cima de um alvo de GPS. Essas são coordenadas de um alvo de GPS. Eu vou criar uma coordenada MGRS em cima desse alvo aqui. Deixa eu só sair aqui que eu não vou precisar desse aqui. Deixa eu ir para F1. F7. Beleza, esse aqui é o meu cameraman. Nosso alvo é ele aqui, ó. Pera aí, é lógico, o pessoal já deve estar cansado desse alvo. Alt mais C. Então, as coordenadas MGRS, que são coordenadas de GPS, e eu vou usar a bomba no modo GPS, eu vou jogar as duas bombas aqui. Precisão cirúrgica, pessoal. Agora vem a coisa que era para ser rápido e não vai ser, que é inserir as coordenadas aqui. Mas eu tenho de subir aqui, pessoal. Pera aí, coisa rápida. Naquele esquema, let's fly, vamos voar. Olha o som da máquina. F-15E Striker, sobe barata. Grande pouso, flap. Dá uma trimadinha aqui. Olha o som do motor. Só ligar um piloto automático aqui, pessoal. AP. Beleza, vamos tirar essa potência toda aqui. Sem disso tudo, não. Beleza, agora vem a coisa mais fácil. Pera aí. Eu acho que esse som tá alto. Pera aí. Opções. Ih, 40. Vai pra 40, filho. 30. Tá bom. Eu tô escutando alto. E às vezes estou falando alto. Aí fica descompasso. Eu não sei como é que vocês vão estar escutando. Eu vou saber depois que terminar a gravação. Pra não perder a gravação, a lógica é abaixar. Beleza. Eu espero que eu esteja escutando bem e o som não esteja atrapalhando. Aqui é a minha rota, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou criar agora um waypoint de coordenadas MGRS, como ponto de armamento, straight point, armamento. Beleza, o arroz com feijão é uma coisa tão simples, tão boba, que o vídeo vai ser grande só para não falar. Nossa Senhora, esse vídeo era só isso. Era só isso, parceiro. Coisa simplesinha, mas presta atenção aí, pessoal. Enquanto isso, a aeronave sobe aqui. Descem aqui no menu. Aqui é o menu de waypoint. Eu vou criar o waypoint 6 para ficar na sequência aqui, viu? Como é point de armamento, vai ter aquele. Eu vou criar 6. Se eu colocar aqui só o 6, vai ser um waypoint de navegação. Que eu vou criar um waypoint para armamento. Vou colocar um ponto e vou dar aqui, ó. Carregou, beleza? Beleza, não terminou não. É.
Era pra estar isso aqui não, não era pra estar isso aqui não. Pera aí, pessoal, deu B.O. aqui, deu B.O. aqui. Pera aí, tem alguma coisa errada. Era pra estar aqui não, mas tudo bem, vamos começar de novo. Ah, meu Deus, que altura! Pera aí, pessoal. Ih, ai, ai, filho. Pera aí, não vou editar o vídeo não, vou cortar isso aqui. Esquece que eu acabei de fazer isso aqui, pessoal. Desculpa aí, desculpa aí. No menu onde tem o waypoint de navegação, no menu onde tem os waypoint de navegação, você acessa ele aqui primeiro. Acesso o waypoint de navegação primeiro. Beleza. Agora sim, vamos colocar o waypoint 6. Beleza, criei. Desculpa aí, pessoal. Só não queria cortar o vídeo aqui, pra andar rápido. Criei o waypoint 6, ou melhor, estou criando o waypoint 6 com coordenadas MGRS. Você vem em UTM, programa, DECR. Vou colocar aquela grade que eu mostrei lá no começo, no meu caso aqui é 11, 11, e aperta aqui, carregou, beleza. Observa aqui, ó, tem uma setinha, né? E tem o L, eu vou trocar o L pela aquela grade, que é a grade 11SPV. Vou trocar o L por S, aqui ó, a minha direita. S, observa a setinha aqui, vou passar ela pra cá. Beleza, letra PV. Do lado esquerdo. PV. Vou trocar a setinha para cá. Beleza. Letra V. Se não me engano, essa aqui trabalha com algumas coisas aqui. Mas para não complicar a cabeça de vocês, vai ficar só nesse aqui. Então eu tenho a grade 11SPV. Beleza? Agora eu vou digitar as coordenadas que eu peguei lá, ou que eu recebi na missão sua aí, né? No meu caso aqui é 89. Dá pra ver aí, pessoal? 89. 87. 42. 56. E no meu caso é 51. Observa, confere e dá OK aqui. Beleza. Você vem aqui em programas e coloca a elevação do armamento. Ou do waypoint, né? No meu caso é 34, 56. Essa é aquelas coordenadas que eu mostrei lá no mapa. Mas faz de conta que você recebeu numa missão aí. E dá OK. Aqui o waypoint 6, que tá lá atrás. Vixe, deixa eu correr pra lá, pessoal, que o trem tá feio. Deixa eu acelerar aqui, que senão... Já foi 13 minutos. Deixa eu colocar fogo na fogueira aqui. É até bom que eu subi pra 27. É bomba de GPS, não vai ter problema. E olha que eu tive um trabalho danado para colocar nessa posição aqui por causa do sol, filho. O sol tava me atrapalhando. Nós vamos pro sul, se eu não me engano. Que deu waypoint, tá bem ali, tá bem ali, tá bem ali. Aí ele aqui, waypoint 6. Deixa eu só mostrar, apontar pro rumo lá, pessoal. Eu ainda não configurei ele no navegador aqui. Waypoint 6. Olha o triângulo lá, ali que tem alvo. Acesse o link aí que você vai acessar o meu canal. Lá tem mais coisa lá sobre esse aqui, ó. Vamos colocar o waypoint 6. Menu. É 6. Ponto. E dá enter. Beleza. Só ligar o piloto automático aí para facilitar a minha vida. Lembre-se bem. Eu vou usar o armamento aqui. A GBU 54, modelo B, na forma de GPS, viu? Desculpe pela distância aí, pessoal. Então, já tem o waypoint 6 selecionado, vou colocar no modo AG.
Beleza, o waypoint já tá lá no solo. Em cima desse alvo aqui, tá? Eu tô usando coordenada de GPS, basicamente, MGRS. Beleza. Deixa eu só colocar o pod para lá. O pod aqui eu não vou usar tecnicamente, é só para... Pera aí, pera aí. É só para... Pera aí, pessoal, só desligar, só ligar ele aqui. Só desligar isso aqui para economizar recursos. O certo era eu estar aqui atrás, né? Mas eu não... O pessoal ainda não configurou esse piloto automático para aí, né? Fazer o quê? Beleza. Vamos colocar o sensor lá no solo. Já coloquei no modo AG. Vou ligar o pod aqui. Beleza. Vou colocar essa tela em sói. Espera aí que eu não estou vendo nada aqui embaixo. Essa tela tá em sói. Vai que você consegue. Aqui, ó. Quatro não, é o seis. Seis. Obrigado. Tá lá no seis. Tá lá em cima lá. Deixa eu ver se eu consigo um zoom aqui para vocês. Olha lá, beleza? É, eu nem vou mexer aqui no sensor do pod. Foi isso que eu falei. Toma cuidado com a mão aí. Não coloca a mão aí não, criança. Que eu preciso carregar as coordenadas lá, ó. Esse aqui onde eu estou com o mouse são as coordenadas MGRS. Eu vou carregar ela aqui nas bombas. E vou usar a bomba sem laser. Depois eu mostro para vocês como é que destrava ela ali. É, vem armamento. Armamento AG. Desconsidere esse aqui. Essa informação até hoje está assim. Não sei por quê. Vamos voltar aqui. É, M3. Beleza. Observe que essa bomba aqui está selecionada. Não precisa mexer aqui em mais nada. Você já vai direto aqui, ó. XSP Flex PRQ. Já vai carregar as coordenadas automaticamente para essa bomba aqui. Deixa eu correr aqui que já tá pertinho ali. Espera um pouquinho. Carregou, né? Vou trocar para essa bomba aqui do lado. Vou colocar a mesma coordenada para ela. Beleza, beleza, beleza. Só isso, sem fazer mais nada. Aqui, ó. As duas bombas vão cair no mesmo alvo. No modo G. É... Só que aqui, ela tá com laser automático. Eu vou desligar ele para manual. Então, eu vou usar ela basicamente como bomba de GPS. Porque o waypoint das coordenadas é em cima, onde está o TGP aqui. Se eu tirar o TGP aqui, vai dar coisa. Então, até onde eu sei, eu vou fazer esse vídeo aqui. Depois eu faço outro teste. Não mexa no TGP, se possível. Aqui, ó. Manual. Beleza. Agora é só esperar a bomba cair lá. Eu posso dar uma acelerada no vídeo, pessoal? Só para a gente ganhar alguns segundinhos ali. Pera aí. Alt mais E ou Ctrl mais E? Tá tudo ok, espero eu. Aqui ele vai começar a descer. Quando ele chegar na área de lançamento, você lança a bomba. Eu tinha feito um pré-teste aqui, só que eu tava usando ela como laser e esqueci. Ei, mané! Aí a bomba errou o alvo. Aqui ela tá sendo usada como bomba de GPS, então eu não vou usar o laser. Como o laser aqui está manual, eu não vou acionar ele. Simplesmente a bomba vai cair em cima onde está o pod ali. Por isso que eu falei. Até onde eu sei, não mexe nele ali não. Depois eu vou fazer um teste para ver o que é que vai dar.
Aqui, ó, se preparando para lançar duas bombas. A tela tá visível aí? Beleza, vou dar uma pausinha assim que as bombas cair. Ou melhor, assim que eu liberar elas. Lembre-se bem, estou soltando elas no modo manual, então eu não vou acionar o laser. Só que o pod está apontado para cá, eu ainda tenho que fazer outro teste para ver como é que isso vai funcionar. Como o pessoal não mostrou nenhum vídeo, eu estou fazendo o meu aqui. Bomba descendo! Em zona! Aqui, ó. Duas bombas. Um, dois. Beleza. Bomba descendo. Pausinha. Aqui, ó. O sensor tá em cima ali, né? Beleza. Eu não sei se essa é a 2. Ah, essa é a 2. As crianças aqui, ó. A cara das crianças. Oh, coisa bonita. É bom ter uns trenzinhos desses no inventário, filho. E pelo amor de Deus, não me passa vergonha não, pessoal. Gastei uns 15 minutos para fazer esse vídeo. Como não tinha informação nenhuma, só peguei aquela informação que eu achei lá. Vai, minha filha, vai descer não? Uai. Vai passar vergonha em mim? Deixa eu ir lá pra baixo, pessoal. Duas bombas aqui, ó. MGRS. Uma. Duas. Yeah. Oh, coisa boa. Ó. Uhul. Peça de São João, como diz o outro. Por isso que eu gosto desse alvo. Ops, ops. Deixa eu cair fora. Pegou aí, pessoal. Olha lá, olha o estrago. MGRS F-15E Striker. O vídeo basicamente é isso, pessoal. Desculpa aí, mas tinha que fazer, né? Aí, ó, se eu fosse mostrar só o que... Pera aí. Se eu fosse mostrar só o que ele mostrou no vídeo dele aqui... O vídeo não ia durar nem um minuto, pessoal. Eu ainda vou fazer esse... Tecnicamente é o seguinte. O sensor dessas coordenadas MGRS leva você para um determinado lugar. Quando o sensor está lá, você pode mudar. Por exemplo, eu resolvi usar aqui como GPS. Precisão. Podia muito bem trocar... E passar por uma bomba laser, que é o caso aqui. Por isso que eu falei, vou usar uma bomba que eu posso mudar. Eu tinha feito um pré-teste que não gostei. Tanto é que eu vou fazer outro teste depois desse aqui. Se ficar do jeito que eu quero, eu posso ele também. Valeu, pessoal? Naquele esquema, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar um dislike, pessoal. Mas o principal, por favor, compartilha o vídeo aí. DCS World F-15E Striker. Valeu, fui!